É isso aí, galera. Agora já montadinho, né? Olha só como é que ficou o layout desse carro, como é que ficou bacana, né? Todos os componentes bem acomodados, a caixa também já montadinha, né? Central aqui tudo prontinho, olha só o chicote com acabamento, mantendo um padrãozinho original. O que que vocês acham? Com etiquetinha e tudo mais, hein? Top demais? É isso aí. Diagnóstico também, ó, personalizadinho, já com a etiqueta top no gás. Todo esse cuidadinho, galera, olha só. Top, né? É, isso é um trabalho diferenciado que nós temos aqui. Olha só, também um ponto de aterramento, né? Todo o layout construído e depois a gente liga o carro para ver o funcionamento e daqui a pouco nós vamos fazer a regulagem e entregar para o cliente mais uma Fiat Strada top no gás. Satisfação garantida porque o serviço foi bem feito. E quando o serviço é bem feito, cliente satisfeito. É isso aí, essa é a combinação, não tem erro, galera. Faz o negócio bem feito que você não tem erro. Tamo junto? É isso aí. Salve, salve, galera! Vamos testar essa nave agora. Fiat Strada, galera. E olha só, tá saindo novidade no mercado, hein? Fiat Strada com 4 portas. É, tem coisa boa surgindo aí da Fiat, hein? Queria aproveitar e mandar um abraço para toda a galera lá da Fiat, de Betim, que nós estivemos lá. Foi muito legal quando a gente fez a reportagem lá dentro da fábrica. Até se você não viu esse vídeo, depois nós vamos deixar esse vídeo aí para você assistir, aí prestigiar o canal. Vamos lá. Galera, olha só. Qual é a primeira percepção que a gente tem aqui no carro? Primeiro, carro respondendo, ó, super bem, ó, abrindo o giro, olha só. Então, você nem sente a diferença aqui do gás e da gasolina, ó, tá? O desempenho do carro é excepcional, tá? Então, isso para nós já mostra que todo o contexto de instalação e configuração ficou 100%, tá? Então isso aqui é ponto final. Ó, eu tô em terceira subindo, ó, e abrindo o giro, ó, tá? Não é aquele carro que tá engasgado, que não sai do lugar, tá? Não tem variador de avanço esse carro, mas quando você faz uma regulagem boa, né, acerta o ponto do carro, tempo de injeção perfeito ali, não tem erro, galera, tá? O carro tá muito bom. Então, obviamente, o cliente vai dar o veredito final, mas eu já antecipo porque, é, como eu sempre falo, a gente testa o carro como se fosse da gente. Então, se tem alguma coisa que eu vejo que não ficou legal, a gente retorna para a oficina. Mas quando a gente entrega o produto, que nem nós estamos entregando aqui, 100% de satisfação, não tem como dar errado, tá? Ó, desempenho fantástico. Então, isso é muito legal. E esse motor aqui também é um motorzinho que dá conta do recado, viu? A Fiat, eu creio que ela acertou aqui no motor. E a resposta do GNV é muito boa. Só vale lembrar que esse carro vai rodar com biometano, tá? Numa fazenda de rejeito de animais. Eu já gravei uma vez numa fazenda de aqui próximo de Santa Helena, próximo de Foz do Iguaçu. Se você não viu esse vídeo, também vou deixar uma série de 3 vídeos aqui. Inclusive, nós fizemos uma Hilux dele a gás, filmamos lá como que é o rejeito dos animais, o biodigestor na fazenda. É bem legal esse vídeo, vale a pena vocês curtirem também, né? Galera, então isso aqui é o segundo teste que nós estamos fazendo. Eu não gravei o primeiro, tá? Porque a gente fez junto aqui, eu e o meu técnico aqui, e a gente não gravou junto, mas aqui eu tô dando aquele finalmente, sabe, aquele acabamento final, aquele talentinho final que você quer certificar que ficou 100%. Então, muito obrigado pela audiência de vocês, tá? Tamo junto, não esquece aquele like nervoso aí no canal, compartilhe os nossos vídeos e se inscreva no canal, que é muito importante a sua inscrição, tá? É isso aí, deixa eu rodar um pouquinho aqui. E daqui a pouco a gente volta a falar. Vamos ver se o cliente vai deixar a gente gravar. Se a gente não conseguir gravar com ele, a gente encerra o vídeo aqui. E aí, até o próximo vídeo, se Deus quiser. Se não, a gente volta com ele. Tamo junto?
galera, quem diria que um dia iríamos ver um carro, né, adaptado para receber o gás natural, em especial de rejeito de animais, que é o caso do biometano, que vai abastecer essa estrada 2020 e vai ficar com a qualidade top no gás. Fala, galera! Em época de coronavírus, galera, olha só, a gente tá aqui com a máscara e aí um fica com, o outro fica sem. Embora a máscara dele tá aí, né, Rodinei? Tá aqui, tá guardado aqui. Ó, Rodinei vai dar uma entrevista pra nós aqui pra ele falar como é que ficou a Fiat Strada no gás. O que que você achou? Ó, eu acho que ficou muito boa. É, eu tô fazendo teste nela aqui e até agora eu não senti nenhuma diferença da gasolina. Isso. Não falha, não perdeu a pressão e tal, tá. Tá legal. 100%. 100%, isso aí. Meu amigo, é o seguinte, eu tô muito animado. Vocês aí, Marcelo Pestana, né? Marcelo Pestana? Isso. Deixa eu aproveitar e mandar meu abraço pro Marcelo. Marcelo, um abraço para você. Parabéns, meu amigo, pela tua iniciativa, pelo investimento que você fez na propriedade, gerando aí gás natural, aproveitando os rejeitos dos animais, né? Isso. E trazendo sustentabilidade aí pra tua empresa, né? Pra confinamento dos bois lá, né? É. E esse é um projeto que vocês já desenvolveram faz muito tempo ou não? Ah, esse projeto ele começou a funcionar mesmo uns 2 anos para cá. Ok. Que é do dejeto do animal. Isso. É prensado lá, separado o sólido do líquido. O líquido é fabricado o biogás, né? E o biogás fabrica energia elétrica. Isso, vocês têm energia elétrica na fazenda com isso. O biogás, né? E aí a RBR projetou um microposto que transforma o biogás em... Biometano. O biometano, que é o GNV, né? Isso. Mesmo que é usado no carro. Então a gente passou agora essa estrada aí para fazer um teste. Isso, exatamente. Muito legal. Cara, eu quero, assim que der, eu vou lá visitar a fazenda e a gente filmar lá. Sim, sim. Todo esse trabalho, tá? Vamos lá. Seja bem-vindo. Leva meu abraço a todo mundo lá da fazenda, a propriedade, a família Pestana. E dizer que a gente se sente muito honrado de fazer esse trabalho top no gás. Sim, beleza. Tamo junto? Valeu. É isso aí. É isso aí. Em breve a gente vai lá fazer uma visita. E quem sabe até comer uma carninha lá, hein? Opa, tamo aí. É isso aí. Valeu, galera. Deixa aquele like, se inscreve no canal, compartilha os nossos vídeos. Tamo junto.